Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou aqui para fazer mais um vídeo com vocês e simbora. Ok, né? Será que é bom? Será que eu sou chata? Mano, será que é errado eu roubar o carro dos outros? Até meus amigos não falam comigo. Será que eu sou chata e que eu só reclamo? Isso eu. Alguém vai notar? Que casa é aquela? Nunca vi na vida. Calma aí, gente, é minha amiga. Mano, eu tinha acabado de ir lá, pô. Até meus amigos não falam comigo. Será que eu sou chata e que eu só reclamo? Alguém vai notar? Até meus amigos não falam comigo. Será que eu sou chata e que eu só reclamo? Gente, tipo assim, eu e minha amiga investigadora, em vez. Peraí, gente. Peraí, gente, eu acho. Então, gente, voltei aqui. Conversando com a minha amiga, né, mano?
Foi você? Até meus amigos não falam comigo. Será que eu sou chata e que eu só reclamo? Alguém vai notar. Que eu só reclamo. Até meus amigos não falam comigo. Que eu sou chata e que eu só reclamo. Então, né, Minior? Bora ver, né, pra onde que essa menina vai me levar. Deixa eu cortar pra não ficar muito longo. Peraí, gente. Gente, vocês sabiam disso? Gente, que é isso? Hum, eu nunca vi isso, pô. Peraí, gente.
abrir essa gaveta. Não. Sabe? Tenho, né? O WhatsApp, né, gente? Mano, que estranho. Eu nunca vi aquele negócio naquela casinha, pô. Que estranho. Que bom. Até meus amigos não falam comigo. Eu sou chata. Onde é aquele negócio? Mano, eu não sei onde é que fica aquele negócio que eu já esqueci. Era pra ter aqui. Gente, peraí. Eu vou pegar uma casinha. Depois vou voltar lá. Aquele carro é meu? Aquele carro era meu. Alô, Bajojo. Cadê? Mano, a minha amiga sumiu.
amiga sumiu, cara. Meu Deus. Cadê ela? Eu só tenho que achar alguém com o nome investigadora. Eu já sei onde ela pode estar. Eu acho que ela veio pra cá. Cadê ela? Ela saiu do jogo. Nossa, mano, que ódio. E se eu subir lá? Ela só falou Ju no chat e saiu do server. Mano, quase. Um negócio aqui. Biel. Ui! Uau! Acho que ele quer o dono. Ele acha que eu tô fugindo dele, mas eu não tô não. É quase. Quase também. Mano, eu tô fazendo todo esse negocinho. Mano, olha isso. Ah, lá, até outra menina veio. Cara chato. Quer pedir esmola, é vagabundo. Mano, bora copiar skin de pessoas aleatórias. Pode ser homem também, não tô nem aí.
ela sabe que eu tô copiando ela. Ela tá trocando de roupa. Eu também desisti dessa mina. Eu sou bem mais bonita do que ela. Eita, que o cara tá com algum problema nas costas. Até o cara foi. Mano, quero só ver. Mano, as costas do moleque tá tudo quebrada, gente. Mal sabe que ele também é homem, né, gente? Pelo amor de Deus. Ele também é homem. Ah, mas eu vou fazer uma skin de homem. Ah, mas eu vou fazer uma skin de homem. Mano, alguém aceita meu pedido pra mim entrar e sair? Vou fazer uma skin de homem pra entrar naquela casa lá. Não tô banida. Cara, misericórdia, eles foram enganados.
seguindo esse cara. Mano, tipo assim. Do nada, né, mano? Do nada. Esqueci que eu não tô com aquela animação. Amigos, amigos, não vai comigo. Será que eu sou chata e que eu só reclamo? Vai notar. Se estivesse carregando ia ser um pouco mais fácil, né, mano? Você é a Kathleen, né, mano? É mais bonita. Não é que a Kathleen é mais bonita, ela é mais delicada, ela é mais... Eu também quero um Void, né, pra mim. Eu vi um carro parando. Face. Rosa. Gente, não sei nem mais se inscrever.
O povo chega e o quê? Só tem eu aqui, né? Que não tá vestida de rosa. Camisa da Emily. Será que tem um cabelo normal aqui? Até agora não veio ninguém aqui. Cabelo Emily, né? Vai que aparece. Quarto do Léo e da Emily. Decorar todos os quartos, né? Não vai ser só
o da Kathleen. Foi uma namorada, quando eu tava com a minha outra conta, que me ensinou que tinha esse lugar. Sim, eu perdi uma conta, gente. Só vou deixar um negócio aqui, gente. Gente, ninguém gosta da Emily. Nem do Void. Nem da Cat. Nem da Emily. Não gosto nem da Emily. Do Void. Do Davi. Do Léo. Do Robinson. De ninguém dos Rosa.
Ele veio pra minha casa. Deixa eu ver se ele quer participar. Mano, esse cara não sabe o que é o grupo dos rosas. Mano. Mano, eu acho que eu vou em outro server pra fazer isso.
de roupa mais brega. Eu virei gay e a culpa é do meu pai, que nasceu gay e eu também sou cá pra trás. Além de linda, era demais, eu virei gay. Mano, eu vou em outro server. Ai. Meu amigo. Eu virei gay. Além de linda, era demais, eu virei gay. Além de linda, era demais, eu virei gay. Eu vou salvar essa roupa. Acho que tá salva, né, mano? É ele aqui, ó. Eu virei. Oi, amigo. Gente, eu acho que eles... Gente, que merda é essa? Gente, que é isso? Que porra é essa? Que é isso, mano? Que merda é essa? Tu quer, garota?
entendi nada, porque meu amigo fez aquilo, pô. Além de linda, era demais, eu virei. Eita, vão pedir alguém em namoro. Não é isso, mano. Mano, olha o carro, cara. Tá porra, mano. Eu vi ele vindo pra cá. Será que ele foi pra igreja do Dourado? Não, ele não tá na igreja do Dourado. Eu adorador, já nasce adorando, adorador. Uma adoração. Esse adorador não tem momento nem hora. A qualquer momento ele se abre e adora. Se abre sua adoração. Move a mão de Deus. Move a mão, move a mão de Deus. Lixo. Lixo, lixo, você é pra lá disso. Esse cupido é cego, tá demitido. Essa ponta não tem faixa, nem sentido. Cupido amador, uma decepção. Cupido inconsequente, sem rumo, sem direção. O meu cupido é gari, só me traz lixo, lixo, lixo. Você é prova disso, lixo, lixo. É prova disso. Esse cupido é cego, tá demitido. Essa ponta não tem flecha e nem sentido. Cupido amador, uma decepção. Me trouxe um amor encomendado do lixão. Meu cupido é gariça, me traz lixo, lixo, lixo. Cê é a prova disso. Esse cupido é cego, tá teme. Sua ponta não tem flecha, nem sentido. Cupido amador, uma decepção. Me trouxe um amor encomendado do lixão. Gente, esse é o fim, ó. Vou terminar cantando. O meu cupido é gariça, me traz lixo, lixo, lixo. Você é a prova disso. Esse cupido é cego, tá demitido. Sua ponta não tem flecha e nem sentido. Cupido amador, uma decepção. Me trouxe um amor encomendado do lixão. O meu cupido é gariça, me traz lixo, lixo. Você é brava disso. Esse cupido é cego, tá demitido. Essa ponta não tem flecha. Essa ponta não tem flecha, nem sentido. Cupido amador, uma decepção. Me trouxe um amor encomendado do lixão. Meu cupido é gariça, me traz lixo. Nossa, agora que eu percebi que esse olho tem um coraçãozinho. Tchau, tchau, meus amores. Amo vocês. Ah!